Pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala, pessoal. Sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no menino e no dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal aí para você conseguir assistir os vídeos nessas playlists que eu vou deixar na descrição desse vídeo. pessoal que estava perguntando aí de, de corretoras aí tá na descrição do vídeo também. E se você quiser ganhar uma camisa da Nova Futura, Nova Futura tá na promoção aí. É, eu acho que é, você tem que acessar o site deles lá para saber como é que faz. É, se você abrir conta lá, é tudo grátis. É, indicar um amigo, eles vão dar um link lá para quem tem conta já também. Você indica um amigo e você ganha uma camisa daquela nova. que Só eu e só eu mais um aluno lá, nosso lá que tem que eu dei para ele no presencial. É né? só a gente. As primeiras camisas aí novas aí da nova futura, bem legal. aí quem quem gosta aí, ficou bem legal a camisa. Então, se vocês quiserem aí é Entra aí na www.novafutura.com.br Abra a conta, pega o seu link, chama mais algum amigo aí. E eles estão dando um curso, acho que é algum curso de ações, alguma coisa assim com o Pepa, se eu não me engano. Entra lá, você vai se inteirar melhor aí sobre isso aí. Tá, o Pepa aqui também que está junto com a gente aí. tá aqui no, no EAD, está junto com a gente. É o economista-chefe da Nova Futura. Tá, e tá sempre sempre junto com a gente aí todos assessorando a galera e ajudando vocês aí nas lives e todos os dias na no no YouTube da Nova Futura e tudo mais. Tá? É, se você não tem o material gratuito, entra aí na descrição do vídeo aí tem o um canal de materiais, tem um material legal aí, tá também além do além dos vídeos das playlists, tá? Então assistam, peguem os vídeos lá, pega bastante coisa aí para você estar tá estudando. É necessário. É, eu sei que ah, os caras aí que tentam vender milagre pra vocês... Vão falar que, que não precisa estudar tanto... Então assim... Então tenta fazer de qualquer jeito... aí perde dinheiro... Depois você chega aí... Entra no EAD... Ou pega esse material... E depois você vai estudar... E vai descobrir o que, que realmente é importante... Tá? Eu, eu não vou me esforçar muito... Pra querer mostrar pra vocês aí... Que, que é bom, que é ruim... Cada um é... Sempre quando a gente fala aqui... A gente fala pra maior de idade... Quem é menor de idade... É, tem os pais que seguem o EAD, que consequentemente vão colocando os filhos, e aí tem a gente tem bastante filho, mas esses filhos novos, esse pessoal novo que tá chegando, 13 anos, 12 anos, 16 anos, adolescentes, aí estão vindo pelos pais, já que são outros scalpers, né? Já são trailers nossos que já estão operando junto ali na nossa nossa EAD. Então, quem tá chegando que é novo também, é que não, não é maior de idade e tal, é eu Todos os dias eu tenho a rotina do trader, tenho consistência aí de um ano gravada aqui dentro do, do YouTube. Todos os dias é uma forma de mostrar para vocês que isso aqui é possível desde que você respeite alguns detalhes aí do mercado, desde que você entenda os pontos para você estar tá operando. Não, não adianta operar em qualquer lugar, em qualquer situação de mercado. É, independente também, agora final de ano o pessoal tem medo do mercado. É medo, né? Porque é muito técnico o mercado aí. Não quer dizer que é só a volatilidade, é o volume que está diminuindo. Não é isso, não. É, é, é o mercado que é mais técnico, fica é mais é, profissional. Você não vai poder fazer trade de qualquer jeito. E aí você se complica se você faz aqueles tradezinho de comada, aqueles tradezinho de qualquer jeito, pesando a mão, tirando de qualquer jeito ali. Aí não, não vai dar muito certo. até que muitos caras aí vão tomar muito stop grande é, nesses mercados e e nossos nossos trades lá tão hoje foi um maravilhoso né e só que vocês começam a colocar muita de, é, limitação dos outros no operacional de vocês e a gente fala quanto mais limitação você pega dos outros mais você vai ter que correr atrás de algum curso para tirar tudo isso aí da cabeça né é uma pena que é assim né daria para fazer uma coisa muito mais simplificada aí né para vocês aí entenderem melhor né Vamos dar uma olhada aqui o que, que a gente teve aqui para o mini índice. Hoje a gente foi, fez a seguinte situação aqui, ó. a gente pegou vendas, tá? pegou uma venda aqui, pegou uma compra, né? na verdade a gente pegou uma compra no suporte. Depois a gente tentou fazer uma venda aqui, fez um, um, um parcial aqui, voltou. Uns que estavam segurando a compra estopou, outros já entraram vendido tá? na linha aqui e vieram, fizeram a venda até o fundo. Né, zerar a operação, novamente fizeram uma compra, o preço não desenvolveu, stop e a venda. Foi aqui que a gente mostrou, né, aquela venda inicial, fazer um parcial e aí o preço veio e deu o alvo aqui embaixo, né? E depois ele rompeu a linha de tendência e veio com tudo. Aí a gente fez esse trade maravilhoso também. Tá? Fiz, fizemos esse trade maravilhoso junto. Quem pegou aqui no começo? Quem pegou já está acostumado com a sala. Tudo pegou aqui no começo e se protegeu. É, seguiu a proteção aqui no ponto que tem que seguir aqui. Manteve o trade, fez uma parcial legal. tá E segurou o trade até ele bater alvo. Deu alvo aqui tá? no 0,48. Onde a gente queria segurar o preço. E ali ele deu, fez a reversão e também deu trade bom. tá Onde a gente falou o pessoal aqui também que tinha uns trades legais. Que ele voltou lá na... Exatamente no ponto do gatilho inicial, tá? Eu vou deixar aí com a galera hoje na sala. Quem prestou atenção aí, quem seguiu certinho, já fez um dinheiro. É. Tá muita gente nova chegando, então quem tá chegando agora no EAD, assistam os últimos vídeos. Vai estar tá orientando vocês aí nos vídeos importantes, as estratégias. É necessário assistir para entender o gerenciamento, o plano, baixar um pouco a pressão de quem tá com muita vontade de vir para o mercado fazer trade de qualquer jeito. Então vocês acabam assistindo abrindo a mente, melhorando seus trades, tá? e consequentemente começando a tirar o dinheiro do mercado, parar de, de jogar dinheiro fora, tá? O que a gente tem aqui para amanhã nesse mercado aqui? Aqui é, é o seguinte, temos a seguinte situação aqui, o preço pode vir trabalhar nessa região aqui, tá? Vir buscar esse ponto, trabalhar aqui, tá? Voltar, pode cair aqui, né? Trabalhar nessa dessa maneira aqui. Tá? é uma das situações que a gente pode ter nesse preço aqui ele pode vir aqui segurar nesse ponto aqui e, e a partir desse desse ponto aqui trabalhar um pouco tá e talvez em buscar uma novamente esse ponto aqui acima ou segurar nesse ponto e voltar de novo aqui testar essa região aqui tá então a gente vai estar tá, mais ou menos é nessa situação aqui tá? Se ele abrir e passar esse ponto aqui, a gente vai trabalhar com ele aqui em cima, tá? Se, se trabalhar nessa região aí. É basicamente isso aí que a gente vai ter para o preço aqui, tá? É, esse ponto aqui é, é, enfrenta bastante, nesses pontos aqui, ó, nessas situações aqui, ele enfrenta bastante disputa, né? Ele pode vir voltar de uma vez, tá? Depois ele vem aqui, trabalha, trabalha, dá uma porrada de uma vez, volta com tudo. Então a gente tem que tomar muita, muito cuidado nessa região aqui, tá bom? Então, é mais. Muito perigoso aqui. Muito detalhe né? nessa, nessa possível acumulação para reversão. Ou ele, ele fica trabalhando de lado aqui num, num ponto bem grande, né? Então tem que tomar muito cuidado aí. Tá? Para você não ser surpreendido negativamente. tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar, dólar aqui foi maravilhoso, né? Hoje a gente pegou uma compra aqui, pegou uma compra aqui, é para buscar um alvo cravado aqui em cima, tá? Ele veio buscou o alvo, só que antes a gente já fez um, um parcialzinho aqui, tá? Deixou ele um pouco mais, a hora que ele voltou aqui a gente stopou, aquele voltou a buscar de novo mais uma vez uma compra, tá? E ele foi embora da nosso alvo. Após desse alvo aqui, após desse alvo, eu marquei aqui com o pessoal Possibilidade desse rompimento e ele vim buscar aqui dois pontos aqui claros que era o 90. Tá, eu sei que as, as pessoas às vezes é, esquecem, né? A gente vai comentando durante o mercado esses, esses pontos, né? As pessoas às vezes esquecem o 90. E após ele passar desse ponto, a gente ia buscar esse preço até essa região aqui. Ó, tá. Então era o nosso trade de hoje e foi lá e, e buscou, né? E deu o nosso trade, então ele deu essa venda ele tá, deu essa venda tá? a, a, a gente pegou essa venda desde aqui, né? mas é, e protegeu deixando no zero tá aceitando perder aqui alguma coisa no começo depois a gente puxou o preço no ganho e no ganho aqui e ele fez um bad boy também deu entrada de bad boy a gente seguiu com ele tá então a gente pegou essa venda deu alvo já muita gente bateu meta aqui ele voltou novamente, deu uma comprinha pra gente. Novamente, quando ele deu, testou aqui, deu alvo. Novamente a gente vendeu aqui e aí seguiu com o preço. Aí tá? é só administrar o trade, esperar ele romper. Aí abaixo desse ponto a gente ainda continua mantendo o, o preço na, na baixa e com, com um ponto de stop aqui, ó. Um pontinho de stop aqui nessa região. Então a gente trabalhou dessa forma, tá? aguardando ainda que ele pudesse descer mais. tá? aguardando que ele pudesse descer mais aqui, não aconteceu, preço colateral. E para amanhã? O que que a gente tem para amanhã? Para amanhã é o seguinte, ou ele perde esse fundo aqui, tá? Testa aqui, perde esse fundo, e o preço já vem descendo nessa região aqui, é podendo descer um pouco mais. Vou mostrar aqui para vocês. Ó, podendo descer um pouco mais. Se ele testar aqui buscar esse fundo aqui, ó. Ele pode vir aqui, testar aqui, bater alvo de do, do nossa entrada aqui, né? Alvo da nossa entrada está próximo dessa região, então ele pode fazer isso aqui ou manter no movimento de fraqueza, tá? Se manter no movimento de fraqueza, às vezes dá uma testadinha aqui, voltar e se manter nesse movimento de fraqueza aqui, ó, voltando para essa região aqui. Então ele pode fazer isso aqui, tá? e, e, e caminhar assim nesse movimento de fraqueza. Estamos nessa decisão. Se ele continua essa tendenciazinha para buscar esses pontos, ou além, ele pode voltar aqui, né? Voltar aqui e cair, né? Então, algo nesse sentido aqui. Tá? A gente vai acompanhando com vocês na né, AD. É, observa esses pontos. tá? Preste atenção bem detalhado. Volta no outro dia. Reassiste esses vídeos. Tá? Ontem, por exemplo, eu, eu, eu me mantive aqui no. No, só no range curto, né? Porque se ele abrisse guepada aqui, a gente é, faria o pullback, alguma coisa no sentido, e foi o que ele fez, né? Então a gente se, se deteve ao, ao, só ao, ao, ao periférico e não ao movimento completo. Porque daí, se, se abrir completo, a gente vai com o preço e busca no, no contexto maior aí, o, uma solução para o nosso trade ser um trade mais eficiente, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Tamo junto lá na EAD. Quem quiser entrar, www.shakteize.com.br. Segue normal, o calendário tá, tá normal, né? A gente segue o calendário da Bolsa, muita gente nova entrando. E assistam os vídeos, quem tá chegando novo aí. É uma oportunidade boa para você começar o ano aí legal. É, se, é, se, se tiver mais vagas, a gente tá assim. Falando assim, quem quer entrar, tenta no site, tá? Porque tá lotado, então tenta no site aí se... É, se você conseguir entrar pelo site aí, é porque está sobrando alguma vaga, a gente está conseguindo é, colocar um pouco mais de vaga ou linkar as salas e aí está sobrando um pouco mais de vaga para vocês, mas aí tem que ir na tentativa aí. Tá, não está tendo treinamento ainda, tá, nem online, nem presencial, a gente já fez todos os treinamentos. Então é, é se quiser, tem, o, tem, o, tem, o, tem o, a, o EAD e o EAD tem bastante coisa, bastante estratégia. Tem bastante noção de do, do gerenciamento, do plano, de tudo. Já ajuda você a crescer bastante. E é necessário, você vai ter que, se você for fazer treinamento, de qualquer forma você vai ter que assistir esses vídeos também. Tá bom, pessoal? Tamo junto. Um abraço. Dá like aí, colabora aí com o canal sempre. Se você quer ser membros aí, é, para você conhecer o EAD, é, essa semana a gente tá passando ali parte da manhã para os membros, tocando uma ideia com o pessoal. Então se você for membro aí, você consegue também acessar um pouco ali. Tá bom? Valeu, um abraço para todos os membros. Já mandei as camisas para os membros, já linkei todos os membros. Já falei com o pessoal que ganhou nos sorteios, todo mundo. tá? Já tá todo mundo com, com a conta de 5 mil, com a de mil, com a, com o overboard ainda falta entregar, tá mandando. É, as camisetas, tudo no jeito, tá? Um mês de AD para quem ganhou. Já tá todo mundo sabendo, tá bom? Tamo junto. Um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu sempre aí. Tamo junto.